Hoje estou aqui para gravar mais um vídeo para vocês. E hoje eu vou ensinar aqui como é que faz um pão muito bom, tá bom? Então vamos lá. Primeiro você precisa do pão, claro. Eu indico vocês, se vocês quiserem, aquele negócio lá de coisar pão, de esquentar pão, vocês podem usar ou a frigideira ou aquele negócio lá de esquentar pão. Eu usaria mais a coisa de esquentar pão. Só que como eu não tenho em casa, eu não vou deixar nem na fritadeira, na coisa lá, e nem no negócio. Eu vou deixar na air fryer se der certo. Aí vamos ver se vai dar certo. Perdi o negócio na comida. Agora eu vou amarrar aqui o pão. Primeiro você precisa de 2 pão, claro. Então, pessoal, o que aconteceu? Sei que esse vídeo vai ser meio inútil, mas eu vou fazer ele porque eu gosto de fazer esse pão. Eu quero mostrar pra vocês como é que faz esse pão, que fica uma delícia, tá bom? Fica uma delícia. Então tá, pessoal, demorei 2 anos, mas consegui. Não acredito, tava debaixo do pão o tempo todo. Tava debaixo do pão o tempo todo. Ok. Primeiro, os ingredientes que você vai precisar são 2 pães. Se você de preferência, uma mortadela? Presunto, de preferência presunto, mas se você quiser usar mortadela também pode. Eu vou usar presunto porque eu gosto mais com presunto. Aí você também precisa de maionese. Bom, vamos primeiro passar a maionese aqui no pão. Minha maionese tá cá. Gente, pra fazer essa maionese sair, eu tenho que fazer isso aqui, ó. Caiu? Acho que caiu. Aí tem que passar o tanto que você quiser. O tanto que você achar melhor também, né? Aí, que essa maionese, tá? Meu Deus do céu! Olha o que aconteceu! Gente! Vai precisar de bastante maionese, que a gente vai passar no outro pão. De preferência, você passa no outro pão. Mas se não quiser passar no outro pão, não precisa, tá bom? Pessoal, eu vou tentar passar aqui nos 2 pães e já volto com vocês, para o vídeo não ficar muito longo. Pessoal, já consegui passar no agora tem que passar no outro. Aí, caiu bastante. Muito bastante. Olha isso, pessoal. Você de sacanagem comigo. Sabe que eu quero fazer um pão bom? Vou tentar aqui passar de novo os 2 pães e já volto. Antes, pessoal, eu vou tentar fazer um negócio. É 1, é 2, é 3 e... Foi. Agora é assim, já volto. Pessoal, vou tentar pegar outra maionese. Porque essa aqui tá acabando. Deixa eu ver se tem outra. Pessoal, não tem outra. Vai ter que ser essa mesmo. Vamos me dar uma martelada nisso aqui, porque isso aqui tá atrapalhando o vídeo. Pessoal, decidi que eu vou tentar abrir aqui pra ver o que tá acontecendo. Vou tentar pegar uma colher. Eu vou ter que usar o cabo, porque ela não cabe. Ok.
conseguindo, eu acho. Gente, eu gosto de maionese pura. Eu também sou meio doida porque eu gosto desse pão com Danone. Não, pessoal, eu sou assim estranha. Se quiser, eu posso provar. Quando eu terminar o pão, né? Já volto com vocês na hora de colocar o presunto. Pronto, pessoal, já passei aqui nos dois. Vem cá, pão. Nos 2 pães. Tá bom? Agora a gente vai precisar da parte que é muito deliciosa. Vamos precisar de presunto. Eu só vou colocar um, porque só tem 2 presuntos e eu preciso de presunto pra ir. Tá bom? Então vamos lá. Ah não, eu posso usar a mortadela, porque eu também gosto de mortadela. Em vez de se mostrando como é que faz um pão delicioso, o nome vai ser Júlia comendo maionese e presunto. Esse vai ser o título do vídeo. Ok. Coloquei. Eu vou usar... Júlia, pega um clipe aí na... Pessoal, eu não lembro o que aconteceu. Enquanto eu fui pegar um negócio ali que minha mãe pediu, eu comi uma parte. Vai ficar sem uma parte aqui mesmo, mas tudo bem. Agora, vocês têm que passar, se vocês quiserem, a maionese de novo aqui no presunto, tá bom? Tem que passar no presunto, se você quiser, tá bom? Pronto. Aqui, pessoal. Depois que você passou nos 2 pães a maionese, é só você fechar o seu pão. Fecha aqui, pão. Tá bom. E comer. Fica uma delícia. Agora eu vou colocar na air fryer. Vamos lá. Ai. Pessoal, peraí que eu vou apoiar vocês. Pronto, pessoal, agora vamos lá. Eita, Leia. Acho que não vai dar. Pessoal, eu não vou colocar na air fryer porque a air fryer tá suja. E esse foi o resultado do nosso pão. Fica uma delícia pra quem quiser fazer. Quem gostar, deixa um likezinho aqui. Mas se você não quiser, não precisa, tá bom? Tchauzinho, gente! Tchauzinho, gente!